Eu. Pulei certinho, mas fui embolado pelos outros que foram embolados. Ó, boa, uns carinha do nada. Tô em segundo já, hein? Tô na cola do primeirinho ali, ó. Tô em primeiro, Jaime, tô em primeiro. Ô, louco, Jaime, tem um cara lá na frente, cara. Da onde é isso, mano? Ah, caí também. Quis me antecipar no pulo. Ah, Jaime. Passei em terceiro. Isso. Boa, passamos. Ah, esse aqui tem que ficar esperto, Gui. Sabe, né? Ah. Tem que decorar a fruta. É. Tem que ficar em cima porque os outros tudo cai. Esse aqui geralmente eu procuro ficar sozinho, senão é uma. Todo mundo se empurra. Banana. Tô com o Jaime aqui, ó. Coisa. É uva, laranja e cereja. Não, aqui mesmo, fica aí, fica aí. Agarrei alguém. Laranja tá aqui. Não, uva acabou de ir, pô. Nossa, onde que é melancia? Eu fui pela galera, fui pela galera. Fui pela galera, fui pela galera, velho. Eu falei, caramba, onde que o povo tá indo? Foi a única fruta que eu não vi, cara. Foi melancia. Ué? Só caiu um, gente. We'll be right back.
Nossa, Jaime. Essa aí é a pior de todas. Essa aí não pode demorar, porque essa coisa rosa ali vai subindo. Essa aqui, eu nunca consegui essa. Tô na esquerda. Agora sem chance. Tá eu e o Gui aqui, ó, um do lado do outro. Lá pra baixo. Passei a primeira vez que eu consigo essa daqui, cara. É o negócio, vem subindo rapidão lá, ó. Tô acompanhando o Fel Neves. Um cactozinho. Nossa, ele tá se batendo, ó. Perdeu. E o Logan tá esperandinho lá, o Logan. É, com um headset ele tá. É com o direcional, tem as comemoraçãozinhas. É. Pior que ele tá esperando a coisa, porque só tem ele. O resto tudo perdeu. É. Ficou só 9, Jaime. Vou pro final. Olha lá o Jaime caindo. Costuminha, né? Tem um macaquinho ali. Agora com torcida é muita pressão. Quer ver como é? O do golzinho. Ah, não é, cara? Esse aqui é maneiro, Gui. Pena que vocês caíram. Esse aqui é legal. Eu tô falando como se o Gui nunca tivesse jogado, né? É, pois é. Eu sou azul. Tira. Sou artilheiro, né? O cara me agarrando, falta aqui, juiz. Não, o cara me embolou. É muita pressão. Ô louco, Jaime, claro que fiz, olha lá, ó.
Ai, pulei errado. É louco. Goleada, gente. Foi pra gravar. Do jeito que sou ruim, Jaime. Vai ser aquele de pular, né, Jaime? Que fica girando. O Jaime já, eu ainda nunca ganhei. Nossa, Jaime. Qual que é esse? Ah, caldinha, Jaime. Só tem uma caldinha, né? É pro final, filho. No final só tem uma. Nossa, atrás eu tô matando, tá? Ele tá bem pertinho de mim aqui, ó. Pois é. Só um. Tá lá ainda, gente? Cadê? Qual que pega, gente? Tá indo bem, né? Ah, meu pulo não funciona, gente. Calma, 20 segundos, dá tempo. Pô, eu peguei, cara. Será que é culpa? Eu peguei nos últimos segundos, Jaime. Tá lá, ganhei dois troféus aqui, trabalho em equipe. Vitória, pai. Não tirei, eu vou fazer um, vou apertar o share aqui e vou...